E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui. E olha só galera, que legal, a família do Michael reunida. Nessas férias, vamos respirar ar puro, vamos para a mata. Vamos para o lugar onde tem água e muito ar puro. E hoje é sexta-feira 3, a gente vai para um lugar bem calminho, bem tranquilo, onde não correremos nenhum risco. Sim, é mais ou menos nesse ponto aqui, ó, tem umas pousadas. E o Michael vai pra lá com a sua família. Galera, se vocês curtirem o vídeo, já vai deixando o like, tá? Fica até o final, beleza? E espero que vocês gostem, né? O Michael alugou esse carro aqui, ó, show. Carro lindo. E bora pra lá. Tá aqui a Trace, ela vai na frente? Pô, Amanda, era pra você vir aqui na frente. Mas enfim, bora lá galera, conhecer esse lugar. As fotos, é uma pousada, né? Algumas pessoas estão lá, várias pessoas. Eu tenho informação de casos, aconteceu no passado aí caso de assassinato, mas tá no século 21, né mano? Essas coisas não acontecem mais assim, ainda mais nos Estados Unidos e tal. Então, bora lá. Bom, estamos quase chegando. Acho que fica mais ou menos pra cá. Não tenho certeza. Ah, aqui ó. Essa aqui é a floresta. Parece ser um lugar bem bonito, galera. Ó, eu tô vendo uma casa aqui. Ó, pessoas. Caramba. Eita, o cara xingou, maluco. Caraca, os caras já estão hateando aqui, mano. Tem que tomar cuidado com esse local, velho. Tem uns malucos doidos aí, velho. Ainda bem que a gente chegou. Olha, tem umas pessoas ali no meio, galera. Tem algumas pessoas aqui no meio da floresta. Eu vi um... Parece que o cara tava com arma, mano. Impressão minha ou ele tava com uma arma? Será que tem mais gente aqui? Opa, mais... Tem um carro aqui. Ó, mais um turista ali, ó. Tem várias pessoas aqui, ó. Não sei como é que não tem medo de onça. N.A. onça. Ó, lugar bem bonito, hein, galera. Cheio de mato, cheio de flora, cheio de ar puro, bicho. Tá ligado? Aqui, ó, chegamos. É nessa pousada que a gente vai ficar. Ó, tem uma estradinha ali, ó, pra... Vou parar aqui meu carro. Vou parar o carro aqui. Olha só que da hora. Bom, galera, já anoiteceu aqui, ó. O pessoal não sai dos lugares, não, ó. Fica aí, o cara tá consertando isso até agora, velho. Não sei que hora que esse sujeito vai dormir, não. My turn. Olha quem apareceu, moleque. É ele. O Jason. Qual seria a voz do Jason? Acho que ele deve ter voz. Tem lance, aquele lance com a mãe dele lá. Ele deve ter voz de criança, mano. Sério. É, malandro. Agora a gente é o Jason, velho. Já mandamos um pra caixa-prego. Ó, o Jason tem os superpoderes aqui, ó, ó. Tem mais uma ali, galera. É, moleque. Agora que nós é o Jason, moleque. Vamos pegar essa daqui, vamos pegar essa daqui. Ó, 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 ó. Vai ser só uma, vai ser só uma. Opa! Caraca! Para de dar bica! Nossa! Dá focãozada! Caraca, moleque. Essa aqui o Jason matou na... Toma.
Caraca, essa aqui o Jason matou no chute, mano. Tem mais gente aqui? Tem mais gente aqui? Não. Dá um liga no Jason, mano. Que louco, velho. Bora atrás de mais vítimas. Vamos usar aqui nosso poder de teletransportar. Caraca, essa selva aqui é muito louca, mano. Vou ver se a gente encontra mais vítimas aqui. Ó, a gente já foi duas já pro pau. Vamos subir aqui pra ver se eu encontro mais. Acho que falando da voz do Jason, ele deve ter voz de criança, mano. Mamãe! Tipo assim, tá ligado? Olha ali, agora é o guardinha, é o guardinha. Vai. Nossa, mano. Mais um, mano. Olha o facão como é que tá. O facão já tá brabo, velho. O facão já tá cheio de... Você quer mais 18, hein? Se você não tem mais 18... Não pode assistir esse vídeo, mano. Não pode. O homem aqui é bruto. O homem é brabo. Vamos teletransportar aqui pra algum lugar. Ver se eu acho mais vítimas. Opa, opa! Bonitinha, bonitinha. Sempre tem umas bonitinhas, né, mano? Sempre tem umas bonitinhas, mano. Sempre tem no filme do Jason. Tem uma ali tomando banho. Vamos pegar ela. Vamos dar maciota. Ó o Jazão, ó o Chazão. Quem fala Chazão era o Croyce, mano. Caraca, o bicho é brabo, maluco. Toma. A gente encontra mais. Ver se eu encontro mais aqui. Opa, tem uma casa aqui. Aqui tem uma casa. Bora lá, Jason. Ali, tem um cabaço ali. Vou pegar por trás, mano. Correu. Volta aqui. Caraca, o Jason corre muito. Volta aqui. Vem cá. Que Jesus, o que, rapaz? Você vai encontrar com ele agora. Caraca! O bicho corre muito. Que Lord, o que? Eita, tá me dando baile. Jesus. Caraca, o gordinho corre muito, velho. Encosta, foda. Meu amigo, o gordinho corre demais, velho. Toma. Caraca, levei um baile do gordo. Mais uma vítima. Opa. Tá ligando pra polícia? Caraca. Jesus, aqui é bolado. Mais uma vítima do Jason. Bom, agora a gente precisa ir na cabana.
Chegamos, galera. Deixa eu ver quem tá ali. Opa. Tem mais 3 vítimas ali, ó. Quem mandou invadir minha floresta? Quem mandou invadir minha floresta? Vamos ver. Opa. Tem 3 vítimas ali, ó. Deixa eu ver se eu encontro mais aqui pelo lado. Ok, vamos acabar com esse cara aqui. Toma. Toma. Ah. Caraca, galera, vocês escutaram? Meu Deus, o que tá acontecendo aqui, cara? Mano, eu vou ali ver o que aconteceu, cara. Nossa, mano, é uma pessoa. Caraca, tá morto. Que isso? O que tá acontecendo aqui, cara? Caraca, o que tá acontecendo aqui, mano? Vem, gente, vem, gente, vem, gente. Meu Deus. Cara, tem uma pessoa morta ali, mano. Galera, que estranho, cara. Galera, eu acho que eu vou pegar o carro e vou embora, mano. Bora, gente. Entra aí, entra aí. Ih, o pneu tá furado. Quem furou o pneu? Meu Deus, o pneu tá furado. O que aconteceu, cara? Furaram o pneu do carro, galera. Quem furou o pneu do carro? Caraca, agora danou-se. Vou ter que ligar pra... Tem que ligar pra alguém vir me buscar, mano. Eita! Ele! Meu Deus! Someone could get hurt. Probably me. Que isso? Ih, pegou o facão. Bate nele, bate nele. Que... Ih, tripou. Meu Deus! Não! Olha a minha vida! Caraca! Caraca, maluca, tomei uma facão usada. Pega, bate nele, gente. Eu tô sangrando. Eita. Bate nele. Caraca. Mano, se eu tomar outro facão usada daquela, caraca, eu vou morrer. Isso. Toma! E não morre, velho! Caraca, o Jason é brabo! Quebra ele aí, gente! Vamos pegar um carro aqui e ir embora! Caraca, minha vida, mano! Mais uma facãozada dessa aí já era, velho! Se esconde! Ele quer me pegar, velho! Ele não morre, velho. Isso. Mata. Caraca, tem muita vida, mano. Esse desgraçado. Meu Deus do céu. Isso. Bate. Ele tem muita vida, mano. Galera, o Jason é muito bolado, mano. Eu arrumei uma 12. Toma. Caraca! Bate nele, isso! Ele não morre! Meu Deus do céu, cara!
Vambora, gente, vambora. Vamos sair daqui. Cara, duro que esse carro aí já era, mano. Duro que esse carro aqui. Vamos tentar encontrar um na... Bora, bora, gente, bora. Entra, entra, entra. Meu Deus, o carro tá ruim demais, cara. Vê se arrumou aqui embaixo. Caraca, não vai dar pra ir embora com esse carro não, mano. Complicou, galera. O pneu tá furado, velho. Dá pra sair por aqui. Passar por aqui, vamos passar por aqui. Meu Deus. Olha ele lá. Quem é aquele? Quem é aquele? Fuck you. Fight me. Eita! Ele! Sai! Caraca, ele tá correndo rapidão, mano. Vambora, vambora, meu Deus do céu. Caraca, velho. Galera, conseguimos escapar do Jason, mano. Caraca, eu achei que ele tinha morrido, mas não morreu, não. Meu Deus do céu, velho. Olha o meu carro, velho. Bom, galera, enfim, estamos em casa. E a família já tá toda descansando aqui. Caraca, que sufoco que a gente passou. Tá aqui a Tracy dormindo. Ih, rapaz, olha o Jimmy ali, velho. O que aquele moleque tá fazendo? E tá a Amanda. Bom, eu vou tomar um banho aqui.